Olá, eu sou a Jacinha do canal As Arteiras. Hoje a gente vai ensinar vocês a fazerem esse lacinho para enfeitar qualquer tipo de objeto que vocês queiram fazer com o artesanato. Nesse caso, nós enfeitamos essa caixinha. Tá muito próximo, não sei se vocês vão conseguir visualizar, mas veja bem, ó, uma caixinha. E nós enfeitamos a caixinha com esse lacinho. Então hoje eu vou ensinar a fazer o lacinho, tá? Vocês vão precisar de alguns materiais, como cola, estilete, um palito de churrasco para marcar, régua. Eu utilizo também qualquer objeto que seja arredondado, né? Tenha um formato circular. Nesse caso, uma tampinha de garrafa de bebida. E o importante, EVA de qualquer cor, tá? Tem que estar no formato quadrado. Aqui esse quadrado tem 8,5 de largura. E esse daqui tem 7 centímetros apenas, tá? Esse daqui é um EVA que já vem assim, vem com glitter. E esse é um EVA liso, então eu vou ensinar a fazer com os dois. Bom, vamos fazer primeiro com esse aqui. Primeira coisa que a gente precisa fazer é usar a régua e o palito de churrasco para marcar, fazer uma linha fina de uma diagonal à outra, para que possamos pegar exatamente o centro, o meio do quadrado. Não sei se dá para vocês perceberem, assim dá para perceber um pouquinho, né? Olha lá que nós temos duas linhas em diagonal. Nós precisamos cortar essa linha como se a gente fosse fazer um catavento. Porém, a gente não pode cortar até o final. Então, esse objeto ele vai nos auxiliar a não permitir cortarmos até o final. Então, a gente vai demarcar mais ou menos o centro, só para a gente ter uma ideia de até onde ir para cortar, ok? Tem gente que usa tesoura, eu prefiro usar o estilete. Então, a partir daquela demarcação, nós faremos quatro cortes. E ele vai ficar assim. Nós não cortamos até o final. Veja que a gente respeitou aquele limite do objeto redondo que nós utilizamos, ok? Após isso, nós vamos utilizar apenas duas partes para fazermos o laço. Então, nós vamos pegar, unir os dois biquinhos bem exatamente no centro. Presta bem atenção que tem que estar unido aqui, nesse encontro, tá? Por isso é importante também a gente fazer aquela marcação no início. Então, nós vamos unir. Após essa união, nós vamos passar um pinguinho de cola. Na ponta. Gente, é um pouquinho só, veja, não precisa de mais. E a gente só vai fazer essa união das duas pontinhas. Espera um pouquinho para secar. Isso é uma cola instantânea, então ela cola, ela seca bem rápido. Então esse lado já foi. Um lado do lacinho já está feito. Tá? Agora a gente vai fazer esse outro lado. Do mesmo jeito que nós fizemos um lado, nós faremos com o outro. Um pinguinho de cola. E nós vamos unir as duas partes. Então, vai ficar assim a nossa peça. Perceba que
o lacinho já tomou forma. Com essas duas partes que sobrar, nós vamos fazer o nosso, essa parte do lacinho que fica para fora, a fitinha que fica para fora. E também a parte que nós vamos prender o lacinho que simboliza o nó. Com o estilete ou com a tesoura mesmo, eu prefiro usar o estilete, nós vamos passar sem chegar lá no final, aquele limite que nós tínhamos feito anteriormente com o objeto circular, nós vamos utilizá-lo mais uma vez e faremos um corte. Veja que nós não soltamos da peça. Do outro lado, faremos a mesma coisa. Esse corte ele vai ficar na diagonal, só que um pouco menos inclinado, para que a parte de baixo tenha seja um pouco maior do que a parte de cima, tá? Essa parte aqui que sobrou, a gente pode puxar que ela solta com facilidade. Quase pronto o nosso laço. A parte de cima, então, nós vamos cortar agora de uma maneira mais reta. Assim. E do outro lado também. Aqui no canto direito. Assim. Opa, esse lado também não foi. Dessa forma. E a gente só puxar e vai sair. Então, essa parte aqui vai ficar desse jeito. Esse lado reto, você vai cortar com mais ou menos aqui, na distância aqui, a largura, mais ou menos 1 centímetro ou pouco menos, depende do tamanho do seu laço, tá? Isso você vai ver o momento em que você for fechá-lo, certo? Se você cortou muito grosso, vai cortando um pouquinho mais nas laterais até que você consiga fechá-lo sem nenhum problema. Então, na parte de trás, nós vamos colocar mais um pingo de cola. Lembrando que a gente não precisa colocar muita cola nesse lado, porque essa cola ela é instantânea, então ela cola na hora. E nesse caso, quanto menos, melhor, porque a gente não tem muita cola para esperar secar. Nessa pontinha aqui, então, a gente vai fazer o detalhe. Então, a gente vai cortar também na diagonal. Quem quiser, não tiver muita habilidade, pode fazer com a tesoura. Particularmente, eu prefiro cortar EVA com o estilete. O corte, ele fica mais retinho. Então, está aí nossa fitinha, nosso lacinho. Para fazer com esse daqui, é a mesma coisa. E ele vai ficar, só que você vai utilizar o lado do avesso, tá? E ele vai ficar dessa forma. Então, eu vou ensinar vocês a fazer. Então, esse aqui foi o lacinho liso. E agora, a gente vai fazer o lacinho com o EVA com glitter, tá? A gente pode fazer o EVA com glitter em casa também, mas esse daqui eu já comprei pronto. A mesma coisa. Vamos tracejar o verso, né, a parte de trás, de uma diagonal à outra. Vamos passar a ponteira. Tem gente que utiliza o lápis, mas não é muito interessante usar o lápis não, porque dependendo do corte que você fizer, fica a marca do lápis. E com a ponteira de palito de churrasco ou qualquer outra coisa pontiaguda que não vá demarcar, não tem problemas nenhum. Agora a gente vai usar aquele objeto redondo para demarcar aproximadamente o meio aqui. A gente faz uma marcação para que a gente não chegue nela. Não tá certinho no meio aqui, mas a gente não vai fazer tanta questão disso. Então, faz um corte em uma das diagonais. O EVA com glitter, ele é um pouquinho mais complicado para cortar, porque o glitter, ele atrapalha um pouquinho. Então, você passa, se fizer com
estilete e passa umas duas vezes. Se fizer com a tesoura, você vai perceber que a tesoura ela vai enganchar um pouquinho. Mas isso é absolutamente normal, tá? Então, ó lá. Ficou as quatro partes como se fôssemos fazer um catavento. O catavento, lembra? Se a gente fosse fazer o catavento, a gente só ia pegar as partes, uma diagonal, né, do mesmo lado, mas cada uma das diagonais, olha lá. Porém, a gente não está fazendo um catavento. Não esquece tudo isso. Nós estamos fazendo o lacinho. Unimos as duas pontinhas, ok? Então, vamos lá. A gente põe um pinguinho de cola. Tipo, um pouquinho mais pra cá. E espalha um pouquinho assim pra ser mais rápido a secagem. Une as duas pontas. Segura um pouquinho só pra dar firmeza. E já pode soltar porque a cola ela é instantânea, então a secagem ela é rápida. Do outro lado a gente vai fazer a mesma coisa. Dou uma espalhadinha e ó lá, já grudou uma pontinha. E já unimos a outra pontinha também. O lacinho já está pronto. Veja que a gente está usando, fazendo do lado do avesso e como a gente está virando, né, o lacinho vai ficar do lado direito. Aqui a gente tem um problema. Por quê? A nossa tirinha, ela vai ficar do lado do avesso. Então, nesse caso aqui, a gente vai cortar até chegar no final aqui e vai retirar essa parte. Aqui, nós vamos cortar do mesmo jeito que nós fizemos lá, só que não vamos chegar até o final. Veja que aqui a gente tem a marca do círculo ainda. Então, nós vamos cortar aqui, tipo desse meinho aqui. Vamos usar a diagonal para cortar e fazermos o lacinho. Veja que eu passei uma única vez e olha, o glitter ele continua colado, tá? Aqui já foi rapidinho, mas desse lado não foi. Então, a gente passa mais uma vez, tira esse excesso. Virando do lado de cá, na hora que a gente colar, nós teremos novamente o lacinho enfeitado para o lado que nós queremos, tá? Aqui a gente já tá mexendo com ele, então a gente vai terminar, fazer um enfeitezinho aqui da pontinha do lacinho. Então, está aqui um lado. Do outro lado aqui, na hora que a gente vira, a pontinha já está feita. Aqui a gente não tem esse problema, porque quando nós cortarmos esse lado e formos virar, já vai ficar do lado com glitter, tá? Então, antes da gente virar, a gente já vai colocar aqui o nossa outra parte do lacinho. Por quê? O glitter, o EVA com glitter, ele é um pouquinho mais difícil também de colar. Então, o próprio EVA, essa parte aqui, ó, nós já utilizamos para fazer a colagem. Deixa eu arrumar aqui direitinho. Nós já utilizamos para fazer a colagem. A gente vai ter um pouquinho de trabalho só na hora de unir essas duas partes, tá? Mas isso não significa que a gente não consiga fazer. E aí, quando terminarmos, ele estará assim. Um pouquinho pra trás, só a gente dá uma ajeitadinha aqui. Antes da gente colar, a gente observa. Porque como esse aqui a gente colou, tá colando fora, tá? A gente dá uma observadinha aqui. Se for o caso, a gente pode diminuir também essa tira aqui. Ah, eu vou usar a tesoura agora nesse caso, só para poder vocês verem que dá para usar a tesoura para cortar, tá, gente? Ó. Cortou, só que não chega até o final. Tira lá a rebarbinha. Desse outro lado a gente vai fazer também. Faz de um lado, tem que fazer do outro para não ficar desigual. E tira o que sobrou. Então aqui ficou aparecendo uma pontinha. Então, a gente vem aqui com a tesoura, dá um piquezinho e tira essa pontinha
que sobrou. Eu gosto de deixar o trabalho bem feito, porque o acabamento é tudo num trabalho, né? Então, agora, como ele ficou um pouquinho mais fino, vai ficar mais jeitosinho o nosso lacinho. Então, veja lá que ele ficou agora pro outro lado e o lacinho já está pronto, tá? Então, está aí os nossos lacinhos feitos com EVA. Se você é novo no canal, se inscreva para receber as novidades. Se não é, e se gostou do nosso vídeo, você dá um joinha, curte o nosso vídeo para incentivarmos a fazermos outros vídeos e compartilhe com seus amigos. Tchau, tchau!